Olha só, essa loura aqui, espetaculosa, talentosa, maravilhosa, boa amiga, boa colega, enfim, geral, toda boa. Ela está traindo a gente, está abandonando para seguir a carreira de atriz, aí para as novelas. Traidora, é isso aí. Gente, eu não falo assim, senão eu já vou ficar com saudade de vocês. Mas eu queria dizer que foi muito bom trabalhar, ter a companhia de vocês, aí do outro lado da telinha, e que foi uma experiência única que eu vou levar pro resto da minha vida. E eu vou parar de falar, senão eu vou ficar me emocionando aqui, A gente amou trabalhar com você, você é muito talentosa, muito sucesso, viu? Obrigada, meninos, obrigada por tudo vocês aí também. Tá. E volte sempre ao video show, hein? Tá. Com certeza. Em casa a gente conversa, tá? Pelo amor de Deus.